Fala, seus traders, tudo bem com vocês? Cristiano aqui do canal Trader Binário, espero que todos estejam bem. Vamos a mais um vídeo de liberação de robô trader grátis, robô que você vai utilizar tanto na Binary quanto na Derive, tá? Para quem está chegando aqui no meu canal pela primeira vez, meu nome é Cristiano, trabalho com opções binárias, aqui eu passo dicas, passo estratégias, faço acompanhamento de day trade, libero robôs gratuitos. Se você gosta desse tipo de conteúdo e ainda não é inscrito aí no meu canal, já clica aí no inscrever-se, deixa aquele like e liga a notificação para não perder nenhum vídeo. Esse robô aqui, pessoal, ele é o número 30 lá da Trader Bots Club, tá? Ele é o robô Hulk. E primeiro eu vou mostrar aqui exatamente como que você faz para fazer o download dele. Depois eu volto aqui, passo um pouco sobre a configuração inicial. Coloco ele para rodar para vocês entenderem um pouco aí das operações que o robô faz, tá? Então, o link está na descrição, é o primeiro link, a Trader Bots Club. Você vai clicar e vai ser redirecionado para esse meu site. É uma plataforma totalmente grátis, onde você vai encontrar robôs gratuitos da Binary, Derive, Q-Option, robôs para Forex, IC-Markets, FBS e também cursos gratuitos caso vocês ainda não conheçam como funciona o mercado, tá? Caso você não tenha conta, clique em cadastrar-se, vai colocar o seu nome, colocar o seu e-mail e definir uma senha e vai clicar em confirmar. Como eu já tenho meu cadastro, eu só vou fazer o meu login. Após você efetuar o seu cadastro, pessoal, o seu acesso é imediato, tá? Uma coisa que eu vou lembrar de avisar vocês, caso vocês não tenham WinRAR no computador, WinZip, algo do tipo, você pega aqui e faz o download dele, tá? Todos os meus arquivos dentro dessa minha plataforma estão compactados, então você precisa do WinRAR ou do WinZip aí para você descompactar, beleza? Aí você vem aqui, robôs grátis, Bots Binary Derive. Depois você dá uma olhada geral aqui na plataforma, vai entrar muita coisa nova ainda, tá? Só tô terminando alguns projetos aí para colocar, fazer sorteio, colocar a loja, fazer umas coisas bem legais, tá? Esse bot de hoje, ele tá na terceira página. Você vai clicar aqui na terceira página e é esse aqui, o bot Binary Derive Hulk número 30. Você clica em ver detalhes. Tem aqui um vídeo tutorial que será substituído por esse que eu estou fazendo. Clique em efetuar download grátis. Você vai para o Mediafire, clique em download, beleza, sem propaganda nenhuma, tá? O robô estará aqui no seu computador, vai clicar no WinRAR, vai descompactar o bot e ele já está aqui preparado para o uso, beleza? Então, voltando aqui para a Binary, galera. Caso você ainda não saiba como importar o robô, você vai estar assim, ó. Você tá aqui na Binary dessa forma. Você vai clicar nessa pastinha aqui, My Computer, vai nos seus downloads, clica aqui, bot Binary Hulk, beleza, o robô já está descarregado. Vamos passar agora pela configuração padrão inicial que vai o robô para a gente colocar ele para funcionar, beleza? Então vamos lá. Como que o robô vai trabalhar inicialmente? Ele vai na volatilidade 100, ele trabalha no mercado de touch, no touch. Ou seja, pessoal, aqui tem barreira de compensação. Caso você não tenha ainda um conhecimento de intermediário para frente, não mude o mercado porque você vai ter que alterar barreiras de compensação e isso pode te confundir no momento de alterar, beleza? Então deixa na volatilidade 100, deixa no padrão e só muda as informações básicas aqui de max loss amount, que vai ser o seu stop loss, que você tem aí 200 dólares de stop loss. Coloca aí uma meta de 10 dólares e aqui o win amount, a nossa stake inicial, eu vou colocar 1 dólar para a gente ver aí os valores redondos, tá? Ele vai trabalhar, pessoal, aqui ó, em entradas, tanto colocando a barreira para cima quanto colocando a barreira para baixo com 2 minutos de contrato, ou seja, pode demorar um pouquinho para efetuar as entradas, beleza? Deixa eu ver aqui a segunda aba. Ele tem aqui indicador de RSI. Ele vai trabalhar com no touch, ou seja,
A partir da nossa entrada efetuada, o mercado não pode tocar a nossa barreira. E a nossa barreira vai ser colocada automaticamente pela própria análise do robô, tanto para cima quanto para baixo, tá? Quando ele analisar que a situação melhor é colocar acima, ele vai colocar. Quando ele achar que a melhor situação é colocar a barreira de segurança abaixo, ele vai colocar também, beleza? Então vamos dar um play aqui para ver como ele vai funcionar. Deixa eu colocar meu chartzinho aqui do mercado junto do nosso chat de operações. Vamos ver se ele demora um pouco para fazer as entradas. Nem demora para fazer a entrada, tá vendo, ó? Já abriu aqui um contrato. Tem ali a nossa barreira de compensação de segurança. Não pode tocar. Tocou, a gente vai perder, tá vendo, ó? Tocou ali um dólar, ele fez a primeira perda. Abriu agora um novo contrato aí com 2,88. Mas tá estranho isso daí, galera. Ele tá fazendo no touch, colocando uma barreira de compensação muito próxima. Tô achando meio estranho aí. Para 2 minutos de contrato, uma barreira 5, ele tá se arriscando muito. Muito mesmo. Tanto que eu vou fazer o seguinte: eu vou ensinar vocês aqui. Como que vocês sabem, como vocês identificam o quão arriscado está essa operação? 2 minutos para tocar essa barreira é muito tempo exposto no mercado com uma barreira de compensação estabelecida muito próxima da sua entrada inicial. Tá meio arriscado isso daí. Então vamos fazer o seguinte: eu vou colocar aqui, pior que eu tenho que abrir a Binary, né? Deixa eu abrir a Binary aqui, colocar no volatilidade 100, que está o mercado. Venho aqui, ó, volatilidade 100. Eu coloco aqui touch, no touch, que é o toca, não toca. Barreira aqui, vou colocar 2 minutos com barreira 5, entrando com 1 dólar, exatamente a minha configuração. Não toca, tá me trazendo 270% de retorno. Tá muito alto esse retorno aí, ou seja, a minha segurança tá muito baixa, né? Tanto que se eu colocar toca, a minha segurança já vai, a minha o meu profit já vai para 32%. Então eu vou colocar para tocar a minha barreira, ok? Eu vou voltar aqui no Binary Bot. Dessa vez ele vai pegar uma win, né? Você vai ver que vai estourar, pessoal, vai estourar o meu lucro. Fica vendo só. Eu entrei com 8,29. Olha como vai estourar esse meu lucro aqui, porque são 270% de retorno em cima dessa minha aposta aí. Deixa só acabar. É bom até que aconteça esse tipo de situação para vocês entenderem aí que você precisa entender esses detalhes básicos para você começar a ganhar dinheiro com isso. Daqui a pouco eu coloco as regrinhas aí. Tá vendo, ó? O no touch. O meu terceiro martingale, ele recuperou meu loss passado e ainda me trouxe 18 dólares de lucro. Isso tá extremamente arriscado. 2 minutos de exposição no mercado para uma barreira no touch que tá logo acima ou logo abaixo da sua entrada inicial, é uma operação arriscada, mas quando você ganha, você dá esse estouro aí. Mas você tem interesse de ficar se arriscando tanto assim? Aí vai de cada um, vai da preferência. O que que eu posso fazer aqui, pessoal? Tirar, colocar aqui, ó. Ah, ele nem vai colocar touch aqui, porque quer ver, ó? Deixa eu passar aqui para baixo. Eu quero colocar both aqui, tá vendo, ó? Se eu coloco both aqui, que vai trabalhar ambos, touch e no touch, aqui agora eu posso colocar touch, tá vendo? Ou você pode aumentar também a barreira, tá, pessoal? Para que não fique tão complicado para vocês, para continuar trabalhando com no touch, que assim, a leitura do bot, ela está com variáveis, né, com inteligência da barreira ser uma segurança, e não para você tocar essa barreira. Então é melhor você aumentar a barreira. Como que você aumenta a barreira? Vamos pegar aqui a Binary. Vamos voltar aqui na Binary onde eu deixei. A barreira está dando 5. Se eu aumentar para 10 essa barreira, o no touch passa para 120%. Se eu aumentar para 15 essa barreira, vai passar para 64. Colocar 18 aqui,
vai passar para 44%. Se eu deixar 44%, aonde que está a taxa de martingale desse robô aqui? Costuma estar na aba 4, tá aqui, ó, vezes 1,878. Vamos ver se está respeitando o martingale certinho? Está respeitando certinho, ó. Ele não está fazendo só uma unidade a mais, conforme é o normal da maioria dos bots, né? Você tem aqui uma taxa de martingale, mas ela sempre soma uma unidade a mais. O que você pode fazer aqui? Se você colocar 2 aqui, vai estar fazendo o quê? Vezes 3 o seu martingale. Eu posso colocar uma barreira de 60% de retorno. Vamos colocar quanto que seria uma barreira de 60% de retorno aqui? 17 vai me trazer 50. 15 vai me trazer 64%. Então eu vou colocar, pessoal, uma barreira 15 aqui. Isso aqui, pessoal, fica até bom para vocês terem ainda um pouquinho mais noção de configuração, tá? E vocês precisam saber, pessoal, eu não sou programador, tá? Mas eu procuro entender o mínimo de bot de configuração para que eu me dê bem no mercado, tá? Se você não sabe fazer o que eu estou fazendo, você nunca vai ganhar dinheiro com isso. Já partimos desse princípio aí. Agora, pessoal, olha onde vai estar minha barreira. Ó, tá vendo a distância dela aqui embaixo? Tem 2 minutos para o mercado se movimentar e o meu ativo não bater a barreira. Se dentro desses 2 minutos não bater, eu entrando com US$ 1, eu vou ganhar 64 cents. Caso eu perca, vai fazer vezes 3 aí a minha stake inicial para conseguir recuperar essa entrada, esse meu loss anterior e ainda ganhar um lucrinho à frente, beleza? Então, vou deixar rodando dessa forma e agora vamos às informações também que eu sempre passo nos vídeos, tá? Pessoal, esses vídeos que eu estou fazendo, eu já tenho eles no canal, só que eu estou fazendo um reboot desses robôs. Por quê? Eu acho interessante em toda a liberação de vídeo passar informações que vocês precisam colocar em mente para não caírem em golpes por aí. Como vocês bem sabem, cada vez mais tem mais gente aparecendo vendendo robô e muitas dessas pessoas não ganham dinheiro com day trade e sim vendendo robô para você. E a primeira informação de todas é a diferença entre conta real e conta virtual. Depois que eu comecei a passar para vocês, seguidores, o que é conta real e o que é conta virtual, eu tenho quebrado a perna de muito vendedor safado aí, né? Conta virtual, pessoal, quando você entra aqui na Binary, você tem essa conta virtual aqui, né, que começa com VRTC em um número, e você tem ela também aqui embaixo informando VRTC em um número. Esse valor, pessoal, que você ganha da própria corretora é para você testar suas operações, tanto com bot quanto em operações manuais. E toda vez que você faz um, ó, chegando lá, tá vendo, ó? Ó, quase chegando lá. Deu uma queda gigantesca nesses últimos segundos aí. Vamos ver se ainda consegue sair. Ó, ainda pegou a minha barreira. O que vai acontecer? Tomei um loss. Ele vai fazer vezes 3 agora para tentar recuperar esse meu loss e ganhar um lucrinho. Quer ver quando ele abriu um novo contrato? Ele deu uma queda grotesca aqui, tá vendo? Ó, ele estava indo bem, de repente essa queda foi muito grande. Daqui a pouco o robô faz uma nova entrada aí, vamos voltar. Na conta virtual, pessoal, toda vez que você abre um contratinho, você gera um ID de referência desse seu contrato. Esse ID de referência, ele é colocado aqui, ó, nessa coluna dessa telinha do robô da Binary. Ele tem 12 números, 12, deixa eu contar até novamente aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, são 13 números de contrato de número de referência e ele sempre termina com o número 8, tá? Eu acho que eu mudei aquela hora ali, quer ver? Deixa eu voltar para onde estava. Tava no touch aqui, vou deixar certinho, tá? Como estava antes, que talvez eu tenha modificado alguma inteligência do robô que não deveria ter mudado, tá? Então essa parte aqui de cima esqueçam de mexer, mexe só na barreira, beleza? Deixa eu abrir novamente aqui. Aqui, pessoal, faço tudo online e tudo que vai acontecendo, eu já vou acertando, já vou passando, até fica mais interessante para vocês aprenderem também o que eu estou fazendo, né? Então vamos lá. Todo contrato que você abre numa conta demo gera esse número de referência com o número 8.
Quando você tem um número de conta real, que você está realmente operando com o robô no seu dinheiro que você depositou na corretora, sempre vai abrir um contrato. No final do ID de referência é número 1. Tem muito vendedor aí, picareta, que vai estar operando em conta virtual e falando que está ganhando dinheiro só para te vender robô. Se ele está escondendo esses IDs de referência que aparecem aqui e aqui em cima, já fiquem de olho, já fiquem com o pé atrás, porque provavelmente você está perto de cair num golpe aí, tá? Então, toda vez que vocês virem esses números de referência aqui, número 8, é sempre conta virtual, a pessoa não está ganhando dinheiro enquanto está operando, beleza? Como são liberações de bot, são demonstrações, eu faço em conta virtual porque aí eu não preciso estar analisando nada, é simplesmente uma liberação e eu estou passando aqui as configurações básicas do robô, beleza? Ó, novamente ele está caindo ali, ó. Minha barreira aí de 64%, a análise desse robô tá meio complicadinho, hein? Vamos ver aí. Ele não chegou a tocar? Acho que não chegou a tocar, hein? Vamos ver aqui. Ele tá certinho aqui na volatilidade 100. Volatilidade 100. Beleza, não chegou a tocar a barreira. Tá um pouco mais para baixo ainda, que o zoom não tá deixando pegar a barreira ainda. Tá vendo, ó? Ele chegou lá embaixo, mas o ativo não chegou a tocar a minha barreira. Tá mais para baixo ainda. Mas beleza, daqui a pouco ele finaliza aí. Então, pessoal, passado essa informação sobre conta virtual e conta real, vamos agora a quatro regrinhas. Ah, tá vendo? Agora pegou certinho, entrou com dólar, pegou 0,64. Sempre está buscando aí 64% de profit em cada contrato. Eu acho, pessoal, que quando eu mudei na aba 1 ali, ele acabou mexendo um pouco da inteligência desse robô. O que que eu vou fazer aqui? Deixa eu dar um stop. Vou dar um reset, tá? Vou abrir novamente o bot aqui, ó. Deixa eu abrir ele novamente aqui. Beleza. Não vou mexer nessa parte de cima. Vou colocar só aqui o que eu tinha mexido, tá? E aqui minha barreira para 15. Eu tô vendo que ele tá abrindo um contrato e depois ele fica meio paradão. O restante não mexo, só mexi ali nas minhas barreiras de compensação. Colocar um dólar aqui também, dar um play e agora ele vai funcionar direitinho aí. Aqui, colocar novamente, pegar aqui e bora passar as regrinhas aí, galera. Agora tomara que ele faça as entradas uma atrás da outra. Então é isso, pessoal, tá vendo? Não fiquem mexendo nessa parte daqui, porque na aba 2, na aba 4, às vezes tem até aba que estão tem abas colapsadas e quando você muda a informação ali, ele vai alterar a inteligência do robô e você não vai estar mais operando de acordo com o que o programador colocou aqui. Então, busquem mexer nessas informações básicas de meta, de stake, de martingale, de compensação de barreira, para que você não altere nada que seja sério no bot, beleza? Então, vamos lá. Começando pela primeira regrinha aí, pessoal. Todas as quatro regras que você precisa considerar antes de achar que vai ganhar dinheiro com isso daqui. Primeira regra: não existe garantia em robôs, tá? Robôs não são garantias de ganhos. Um robô, pessoal, ele vai fazer o quê? Ele não vai, ele é nada mais, nada menos do que uma estratégia manual que foi automatizada. Se você pode fazer algo manual na corretora Binary e na Derive, você pode fazer ela automatizada através de um robô. Então não existe milagre. Você não consegue fazer nada além do que o que você pode fazer manualmente na corretora, tá? Então cuidado com essas falsas promessas que você vê por aí. Segunda regrinha aí, pessoal, saiba aliar estratégia e gerenciamento. Esse robô aqui é específico, né? Ele vai abrir automaticamente para você através de uma análise a barreira para cima e a barreira para baixo, ou seja, nesse caso desse bot, você não tem que ficar ligando o bot, dando play quando o mercado está subindo ou quando o mercado está caindo, porque ele que vai efetuar essa própria análise e vai colocar o contrato para abrir. O que você tem que aliar aqui é o seu gerenciamento, porque como ele mexe com, tá vendo aqui a barreira agora está para cima? Agora minha barreira está para cima, gente, ó.
Tá vendo? É o robô que vai fazer isso para você. Colocar a sua segurança em cima ou embaixo, de acordo com a segurança dele, de acordo com a análise dele. Já o seu gerenciamento, você consegue sim fazer, porque você tem uma compensação de barreira que você pode alterar e também o seu martingale. Então, de acordo com o mercado que você está operando, você tem sim como equilibrar a sua operação, beleza? Terceira regrinha, pessoal, esqueçam o 10% ao dia, tá? 10% ao dia é insustentável. Isso não existe em nenhum tipo de mercado, nenhum tipo de aposta, nenhum tipo de investimento. 10% ao dia é promessa de quem não sabe nada do que está falando ou que está querendo te dar o um golpe na cara dura, tá? Se você coloca, eu sempre dou esse exemplo, se você começa hoje aqui na Binary com robôs, coloca 100 dólares de banca aí na sua conta. Daqui 30 dias, você fazendo 10% ao dia, você sai dos 100 e vai até os 1.700 dólares. Isso não é sustentável. Nem 10%, nem 5%. Procure manter do 1 a 3%. Quando eu faço day trade com bot aqui no meu canal, na minha conta real, eu busco aí 2% por operação no máximo e já vazo do mercado, tá? Aqui, por exemplo, pessoal, eu aumentei, né, a minha barreira para 15, né? Ela ficou bem segura, mas olha a alta que teve nesse momento aqui e continuou crescendo. Esses ativos que estão muito voláteis, pessoal, quando eu falo volátil demais, é que você pega grandes altas e grandes quedas. Não é interessante para você fazer operação nenhuma, tá? A melhor parte, a melhor hora para você operar, pelo menos na minha opinião, que não é verdade absoluta, é apenas a minha opinião, tá? É você operar em mercados que estejam com movimentações constantes, tiques pequenos, movimentando em alta, movimentando em queda, até mesmo lateral, mas não com volatilidades altas como está nesse momento. Como é apenas uma demonstração, a gente está operando nele aí, tá? Então, voltando, esqueçam os 10% ao dia, 5% ao dia, façam com os pés no chão, procure fazer de 1 a 3% por operação e não opere todos os dias, tá? E a quarta regra, não menos importante que as outras, não operem engessados, tá? Não existe essa de, ai, Cris, me passa um bot aí para a banca pequena. Ô, Cris, esse bot serve para uma banca de 20 dólares? Ô, Cris, esse bot serve para uma banca de 50 dólares? Pessoal, é o que eu estou mostrando aqui para você nesse momento. Esse bot aqui você consegue controlar, colocar seu valor de stake, a compensação de barreira e sua taxa de martingale. A partir dessas informações, você consegue adaptar a sua banca no robô. Se você tem uma banca de 20 dólares, você vai diminuir, aumentar sua segurança, aumentar, diminuir seu martingale. Se você tem uma banca de 100 dólares, você pode aumentar mais a sua segurança ou arriscar mais no bot. Tudo vai depender da sua expertise, pessoal. Por isso que aquilo não é só você pegar um bot, dar um play e dar um stop. Você vai colocar a sua expertise no robô. Ele vai operar automaticamente? Vai, mas não adianta você não entender nada do assunto e não configurar um robô de acordo com a sua banca. Então não opere engessado. Qualquer bot você pode aí adaptar e equilibrar de acordo com a sua banca, beleza? Outra perguntinha também, pessoal, que demonstra que você está engessado, é você ficar perguntando o horário. Qual o melhor horário que eu consigo colocar esse bot para funcionar? É um outro argumento que o vendedor utiliza. Você se esse bot aqui, ele é melhor para você operar na sexta-feira às 2 horas. Ah, não opera com esse bot de final de semana. Ah, esse bot é melhor para terça-feira às 5 da tarde. E tem muita gente ainda, galera, que vai te passar um bot de dígitos falando o horário de operação. Isso não existe, tá? Quando a gente usa esses robôs aqui, pessoal, a gente trabalha nos índices sintéticos, tá? Índices sintéticos, eles são o quê, pessoal? Totalmente aleatórios e criados pela própria corretora, tá? Eles são comercialmente criados pela própria corretora. Não seguem calendário econômico, não seguem fatores externos, não seguem notícia, tá? Eles seguem sim alguns padrões, tá, de movimentação que você pode fazer um suporte e resistência, tudo, mas não há fatores externos que vão influenciar na variação de valor, tá? Olha aqui, ó, quatro lós seguidos,
A volatilidade do mercado está enorme, o mercado tem subido muito e a minha barreira de compensação ficando sempre acima. Isso aqui está meio complicado, tá vendo? Ó, se fosse na minha conta real, ia estar tomando um loss tremendo aí. É bom que aconteça essas coisas aí para vocês verem que o loss, o ganho, tanto o loss quanto o gain, ele é relativo. Se você tá vendo que o mercado tá assim, você nem vai colocar o seu robô para funcionar, tá? Então é isso, pessoal. As quatro regrinhas são essas. Coloque elas sempre em mente antes de você achar que vai começar a ganhar dinheiro com isso daqui. Nesse momento aqui, pessoal, se eu pegar uma win, eu nem vou recuperar meu prejuízo. Provavelmente eu nem consiga recuperar meu prejuízo porque não está nem vezes 3 o meu martingale, né? Ele está vezes 2,88. Vamos ver aí se ele consegue recuperar para ver se eu consegui pegar esse meu prejuízo passado aí, ó. O meu prejuízo nesse momento, ó, está 23,86 mais 8,29 mais 2,88. Mais um. Eu tenho que ganhar acima de 36 para recuperar esse meu prejuízo aí, né? Vamos ver. Ele está subindo mais, ó. O mercado subiu mais ainda. Bateu de novo a barreira do no touch, galera. Olha onde está indo isso daqui. Mais 68,66. Vamos ver até onde que vai esse loss aí, porque eu quero mostrar para vocês como que vocês podem equilibrar o martingale. Vocês têm que, nesse caso, vai ser aumentar o martingale para conseguir recuperar. Olha essa alta desse mercado, gente. Olha a alta disso daqui. Para que você vai colocar? Não é esse bot, é qualquer bot. Você não vai colocar um robô que vai trabalhar com análise automática nessa movimentação. Tipo assim, se você tem um robô que vai trabalhar sempre em call, nem mesmo um robô de call eu coloco nesse mercado. Olha como que ele tá inconstante. Ele saiu de uma queda tremenda. Olha aqui, ó. Se eu voltar ainda mais o gráfico, é mais um motivo para eu não entrar a fazer nada nele. Ele subiu pra caramba aqui, desceu pra caramba aqui, tá subindo de novo pra caramba. Você não tem noção para onde vai esse mercado. Não tem por que dar play em qualquer tipo de robô quando você pega um mercado assim. Então não depende apenas do robô, gente. Depende daqui, ó. Da sua cabeça aí, de saber o momento correto de colocar um robô para funcionar também. Não é saindo dando play, dando stop que você vai ganhar dinheiro, como muita gente passa aí, tá? Vamos só esperar recuperar para vocês verem aí, ó. Já perdeu 104,69. Eu tenho que ganhar mais que isso daí para recuperar o prejuízo fazendo min stake vezes 2,88. Vamos só esperar essa entradinha aí. E aí, caso não recupere, o que significa? Que você tem que aumentar ou o seu martingale ou diminuir a sua segurança na barreira. Quer ver, ó? Deixa eu dar um stop aqui. Ó, ainda conseguiu recuperar, tá vendo, ó? Eu tô trabalhando com 104,69. Eu tô trabalhando com uma barreira de 64%. Fazendo martingale de 2,88, ele chegou na 1, 2, 3, 4, 5. Na minha sexta entrada, ele ainda consegue recuperar meu prejuízo. Tá vendo, ó? Fazendo 2,88. Por quê? Porque meu profit ele tá de 64%. Se eu abaixo para 50%, eu acho que já chegando nessa sexta entrada, ele não consegue mais recuperar, tá? Ele já fica já no prejuízo. Mas é isso aí, pessoal. Mais um robô liberado. Mais informações aí que eu acho importante para vocês colocarem em mente aí, tá? Para vocês começarem a analisar mais. Bot não vai sair ganhando se você não tiver expertise para saber trabalhar com ele. Esse mercado, se você fosse colocar em conta real, é uma loucura total. Mercado totalmente volátil nesse momento aí. Não se trabalha nem robô de alta, tá? E aqui, ó, você viu a queda que ele deu aqui, depois já tá dando alta, provavelmente bateu o topo ali, já começa a ficar topo descendente, ele dá uma queda gigantesca. Você não sabe para onde vai o mercado. Procure um mercado mais constante, beleza? Também deixei ele aberto aqui na derive, ó,
Só para ver se está funcionando normalmente, vamos dar um executar aqui. Ó, na derive ele dá erro, tá vendo, ó? Então você não utiliza esse bot na derive, apenas na binary. Existem bots que você utiliza na binary, mas na derive dá erro. Então procure utilizar o bot hook apenas na binary, beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Caso vocês queiram fazer o download, tá no primeiro link da descrição, a TraderBots Club. Faz o caminho que eu fiz no início do vídeo aí. Caso você queira operar com mais seriedade, com mais consistência, sabendo operar tanto com estratégias manuais quanto com robôs traders, clica aqui no Trader Consistente. Aqui está o meu conteúdo avançado, 1 a 3% ao dia em média aí, para fazer no final de um período, sem fazer day trade todos os dias, tá? Estratégias manuais, robôs. São mais de 90 videoaulas, onde eu sempre estou atualizando essas aulas aí. O acesso é vitalício, inclusive para quem já está no conteúdo, tá? Não paga nada mais pelas atualizações das aulas. Aqui eu libero mais de 2.500 robôs da Binary e da Derive para você estar utilizando, tá? Estudando aí configuração também. Tem o método ABR, que é a principal ferramenta aí para você fazer day trade com o robô. O robô fica rodando. Desculpa aí, deixa eu beber uma água, eu tô falando demais já. O robô fica rodando aí 24 horas por dia através de uma configuração segura, trazendo rendimento passivo. Aqui eu vou atualizar os meus ganhos hoje. E o valor é esse, pessoal. Por enquanto, R$ 797. É acesso vitalício apenas à plataforma do método ABR, que a pessoa paga mensalmente R$ 59,90 por mês, beleza? Temos algumas perguntas frequentes, o que o pessoal mais tem dúvida eu já deixo aqui. E é isso aí, pessoal. Caso você tenha dúvidas também, deixa aqui nos comentários, pode mandar e-mail. Segue aí também no Instagram, o Trader Binário, pode mandar inbox por lá. E é isso aí, pessoal. Mais um vídeo efetuado aí com liberação, com informações que eu acho que vai agregar para vocês. Mesmo que o vídeo fique longo, eu sei que a galera que é realmente interessada, que quer aprender, fica até o final do vídeo aí, beleza? Então é isso aí, pessoal. Grande abraço a todos. Até mais. Tchau.